E mais uma carreta vem no nosso noticiário. Essa estava até meio que vagarosa. Abriu o motorista direitinho para fazer a curva, mas enroscou no acesso. Em que ponto aí do contorno rodoviário de Marília, Fernando Garcia? No sentido quem vem pela 294, Rodrigo, aqui perto da Unimar, ó, vindo ali, ó, você passa a Fundação Univem, né? Depois tem a Unesp, aqui tem, a gente está na frente da Unimar. Aí a pessoa quando chega aqui nesse ponto, Rodrigão, vai fazer igual esse caminhão está fazendo aí, ó, vai virar à direita. Só que ele não era articulado, era do tamanho desse daí. Só que ele não era articulado. O que que acontece? É uma carretona bem grande, carregando uma peça de ferro, acredito que um tipo de estrutura, e ele acabou, quando foi fazer esse cotovelo aqui, que é muito conhecido, aí ele enroscou a roda ali na valeta, o Rodrigão, e ficou preso, não ia para frente, não ia para trás. Se o motorista fizesse qualquer manobra, perigoso detonar com toda a carreta, aí que a situação ia ficar bastante complicada. 9 horas da manhã, trecho aqui movimentado, acabou ficando interditado, aí teve que vir outro colega, Rodrigo, para poder puxar ele para trás, né? Para ele seguir viagem. Aí é o seguinte, o caminhão, Rodrigo, deixa eu até... O caminhão, ele, ao invés de continuar lá, o que que ele fez? A gente viu quando a gente chegou que o caminhão, ao invés de seguir viagem para lá, foi reto sentido Assis. Não sei qual era o itinerário dele ou para onde que ele ia, para que lado do Brasil que ele ia, porque aquilo não é coisa aqui de Marília, é coisa que tá vindo de longe e indo para longe, sabe? E não sei para onde é que ele foi, sei que ele foi reto para Assis. Mas aqui nessa curvinha aqui, quando aconteceu que eu vi as imagens, achei que até que era lá na curva do Animar, mas não é. Foi bem aí, onde está passando os meninos aí, ó, da energia, que mexe com a energia, onde vai passar agora o Borges, transportador e logística, seguindo para ou para Tupã, ou para a região de Lins, ou até mesmo para o norte do Brasil.